making me stronger, shaking me right to the core. Oh, yeah. I don't know what's in the stars, never heard it from above. The world isn't ours, but I know what's in my heart. If you ain't mine, I'll be torn apart. I don't know who's gonna kiss you when I'm gone, so I'm gonna love you now like it's all I have. I know it'll kill me when it's over. I don't wanna think about it. I want you to love me now. I don't know who's gonna kiss you when I'm gone, so I'm gonna love you now like it's all I have. I know it'll kill me when it's over. I don't wanna think about it. I want you to love me now. Turn evil to good, even when we try so hard. For that perfect kind of love, it could all fall apart. And who's gonna kiss you when I'm gone? Oh, I'm gonna love you now like it's all I have. And I know it'll kill me when it's over. I don't wanna think about it. I want you to love me now. I don't know who's gonna kiss you when I'm gone, so I'm gonna love you now like it's all I have. I know it'll kill me when it's over. I don't wanna think about it. I want you to love me now. I don't know who's gonna kiss you when I'm gone, so I'm gonna love you now.
a todos. Sejamos todos bem-vindos aqui a este encontro, que se reveste agora de um caráter religioso, pelo menos primeira parte, onde nós temos, neste lugar social, a oportunidade de realizarmos um culto a Deus, consagrando a vida do Levi, da Laís, diante de Deus, que se dão em casamento. Quero pedir a todos, mais uma vez, ficar em pé, nós vamos orar, buscando a presença de Deus aqui, para este momento, pois Ele está presente aqui, e o que nós queremos é que Ele venha abençoá-los, e a todos nós aqui também, com uma noite especial, uma noite de alegria, de festa, né, de prazer, que todos se confraternizem e possam abençoar o casamento de vocês. Vamos orar? Senhor Deus, nosso querido Pai, em nome de Jesus, nós aqui estamos nesta noite, participando deste evento maravilhoso, especial na vida de um homem e de uma mulher, que é justamente o momento em que se dão em casamento, que se unem diante do propósito maior que o Senhor preparou, fazendo ambos uma só carne. E aqui estamos para rogar as tuas bênçãos, rogar os teus favores, rogar que o Senhor venha permitir a este casal ter um casamento feliz, abençoado, de muito sucesso. É o desejo de todos nós aqui, é um pedido que nós fazemos em oração neste momento, para que o Senhor nos acompanhe e para que esta noite seja inesquecível. É assim que oramos, em nome de Jesus. Amém. Pode se assentar, por favor. Bem, o pastor sempre prepara alguns conselhos, né? Uma palavra, uma reflexão para o casal. Não é diferente. Eu estou aqui, convidado que fui por vocês, para trazer este recado que Deus coloca no nosso coração. Não serve só para vocês, mas serve para todos aqui que já são casados, os que estão pensando em casar, né? Às vezes desistem, às vezes voltam a pensar de novo, né? Aqueles que estão realmente já se preparando para o próximo passo, além do noivado, o casamento. Então, a todos aqui, eu quero usar esse momento para falar para você, Levi, para você, Laís, a respeito daquilo que é passageiro no casamento e daquilo que é eterno. Se eu pudesse dar um tema, eu diria casamento eterno e passageiro. Porque a palavra de Deus diz, por exemplo, vou usar dois textos aqui. Eclesiastes 3,14 diz assim: tudo o que Deus faz durará eternamente. E um outro texto, Marcos 10, versos 6 a 9, dizem assim: mas no princípio da criação, Deus os fez homem e mulher. Por esta razão, o homem deixará pai e mãe e se unirá à sua mulher, e os dois se tornarão uma só carne. Assim, eles já não são dois, mas sim uma só carne. Portanto, o que Deus uniu, ninguém o separe. Começamos dizendo que o casamento, ele é eterno como tudo o que Deus faz. Contudo, quando um casal tem uma crise, e qualquer que seja ela, a gente já tem acompanhado muito isso na nossa sociedade, aliás, em todas. Quando aparece a primeira crise, o que se tenta, depois de buscarem muito a solução, o que se tenta fazer é destruir o casamento. Destruir o que Deus um dia consagrou. A prova disso, que está errado e não compete com a vontade de Deus, é que numa segunda experiência, numa terceira experiência, as pessoas experimentam os mesmos problemas e acabam novamente produzindo uma separação daquilo que vem a seguir. Então, quando nós olhamos para a palavra de Deus e o ensino bíblico, Deus nos diz
que o casamento, ele tem dois estágios, digamos assim, ou dois momentos, que um casal sempre deve considerar antes de dizer sim. Tem o momento, então, daquilo que é passageiro, mas tem também aquilo que é considerado por Deus algo eterno, inegociável. Então eu quero meditar com vocês primeiramente sobre o que é passageiro, o que é que vai acabar no casamento, e depois vamos falar daquilo que vai durar e o que deve ficar. Deus criou o homem, diz o texto que nós lemos, e a mulher, para deixar seus pais e viverem uma vida juntos, formando uma nova família. Primeira coisa que a gente aprende que é passageiro é a nossa família, a convivência com a nossa família natural, de onde viemos. Porque Deus está dizendo que quando alguma pessoa pensa em se casar, a primeira coisa que ele deve considerar é, ele vai deixar a casa do pai e da mãe. A casa do pai e da mãe, então, é um lar, um lugar passageiro. Até aquele momento em que eu formo família com uma outra pessoa, porque a partir dali é a minha casa, é o meu lar. Já não é mais o ambiente dos meus pais, mas o meu ambiente. É um deixar geográfico, eu saio do lugar onde estou com meus pais, vou morar com o meu marido ou com a minha esposa em um outro local, mesmo que seja alugado, pequeno, não importa, mas é ali é o nosso lar. Então é um deixar geográfico, mas é um deixar também financeiro. Não fico mais agora dependendo da mesada do meu pai, né? E nem daquele recurso que sempre ele me ajudou, embora os pais ainda continuem fazendo, né? Mas eu tenho que saber que agora esse deixar implica em cuidar da minha própria vida, manter a minha própria família. Cai sobre você um pouco mais de responsabilidade, Levi, porque aos homens, né, a nós, está destinado essa manutenção do lar. Como está dizendo alguém aqui, é duro, é doído, né? Mas a gente sabe que esse deixar, ele também é um financeiro. É um deixar emocional, por exemplo, porque agora, Laís, você tem outro ombro para chorar, né? E para falar a respeito das suas dificuldades, dos seus medos, é o ombro do seu esposo. Embora mamãe e papai sempre estarão lá, presentes, os demais da família poderão dar apoio, mas aquela intimidade em que alguém vai te conhecer muito mais profundamente, esse alguém é o seu esposo, a sua esposa. Bem, então, é passageiro esse momento, né? A família fica em nós, vamos criar a nossa própria família. Para que esse casamento seja feliz também, é preciso deixar para trás, isso é passageiro, a vida de solteiro. Eu acho incrível que muitas pessoas se casam, mas continuam vivendo como solteiros. Não dá certo. Porque fazer as coisas de solteiro, nós fazemos de um jeito. Agora, fazê-las casados, nós as fazemos de uma outra forma. Que agora somos nós, e não apenas eu. Então, o casamento implica em deixar a vida de solteiro. Eu tenho um compromisso agora com alguém. Esse alguém entrou na minha vida. E não sou mais sozinho, sozinha, mas tenho esse alguém comigo. Algumas outras coisas são passageiras do casamento. Os problemas são passageiros. Embora eles possam se repetir, mas cada problema em seu tempo é um problema. E que de repente ele passa. Ele vai para frente. Fica, a gente vai para frente, ele fica para trás. Olha o que o Senhor Jesus disse em Mateus 6,34, quando ele falou assim, olha, pois o amanhã trará os seus cuidados. Basta cada dia o seu próprio mal. Quando surgir um problema no casamento, nós devemos sempre saber o seguinte, esse problema é passageiro. Ele vai passar. Quando? Talvez eu não saiba agora. Mas o que a Bíblia diz então? Espere. Deus está dizendo, basta cada dia o seu próprio mal. Ele vai passar. Os problemas vão passar. Outra coisa que vai passar, a diferença, ou as diferenças entre vocês, também são passageiras. Pelo menos deve. Na vida, a dois,
existem muitas diferenças de personalidade entre o casal, mas com o tempo, com os anos de casados, quando as pessoas olham para o marido ou para a esposa, começam a ver semelhanças nas personalidades, porque muita coisa vai mudar e muita coisa nós vamos ter que colocar para trás e permitir que passe para que a gente possa melhorar e criar alternativas para conviver bem, para viver juntos em harmonia. Veja o que a palavra de Deus está dizendo para nós quando li: já não são dois, mas uma só carne. Então, com o tempo, o homem e a mulher podem aprender a valorizar mais o que eles têm em comum do que as suas diferenças. É por isso que as diferenças são passageiras. Outra coisa que também é passageira no casamento, claro que nós não gostamos nem de pensar nisso, mas nós precisamos abrir uma janela para esse entendimento. É que as pessoas são passageiras. Às vezes nos casamos e logo podemos enfrentar na nossa vida de casal problemas onde perdemos pessoas. Podemos perder filhos, podemos perder entes tão queridos e podemos até perder um ou outro, porque vidas são passageiras. Mas por que falo isso? Falo isso porque eu devo dizer a vocês o que está escrito em Efésios, capítulo 5, verso 16. Paulo diz assim: remindo o tempo, porque os dias são maus. Sabe o que eu quero dizer com isso? Para todos os casais aqui, que nós temos que aproveitar intensamente cada dia que nós vivemos juntos, porque nós não sabemos quanto tempo nós temos para viver juntos. Uma vez que a vida é passageira, e isso também é passageiro no casamento, nós devemos viver com intensidade o nosso amor. Devemos viver com intensidade a nossa relação. Cada dia o melhor, fazendo o melhor, um para o outro, para que as boas lembranças fiquem depois. Quando nós temos uma dor, sentimos uma dor, procuramos logo um médico, e o médico aplica lá aquele remédio, aquela solução para a gente, ele diz: daqui a pouco passa. Mesmo com aquela dor, a gente tem a esperança de que daqui a pouquinho não vou sentir mais aquela dor. E de fato acontece. Então a dor pode durar um segundo, pode durar uma hora, mas quando a gente sabe que ela vai embora, tudo já começa a melhorar. Essa dor vai embora. Isso vai passar. Então nós aprendemos aqui que existem algumas coisas que passam no casamento. Mas por outro lado, a Bíblia diz também que o casamento é eterno. Em que sentido ele é eterno? Então vamos ver. A palavra de Deus deixa claro que não se deve separar o que Deus uniu. Se discute muito sobre os casamentos. Quando é que Deus une e quando é que Deus não une? Claro que nós que estamos de fora da relação não temos muita condição de julgar. Mas o cônjuge, aquele que está para o casamento e decidido, ele deve saber o que é que Deus está colocando no coração dele em relação àquele ato, em relação àquele casamento. Se é realmente da vontade de Deus, haverá uma confirmação de Deus em cada coração. Deus não confirma com os pais de vocês que vocês devem casar. Deus não confirma com ninguém da família, muito menos com o pastor. Por isso não sou eu que estou aqui para abençoar casamento de ninguém, mas é Deus quem está aqui para fazê-lo. Então Deus confirma no coração das pessoas: é com esta ou com este que eu quero que você se case. Bem, então se isso é assim, Deus não quer que ninguém destrua o matrimônio que ele consagrou. Quando fazemos isso, entramos em rebeldia contra Deus. E ele agirá de acordo com a sua vontade. Então, o que é eterno no casamento, Levi e Laís? Deus é eterno. Quando nós estamos aqui realizando essa cerimônia, vocês concordaram com isso? Vocês pediram para que Deus viesse aqui, para que ele abençoasse vocês. Pensa numa coisa: o Deus eterno está aqui. Ele está abençoando este momento. E ele
jamais passará. Mas o contrário, o que que ele diz na sua palavra? Aquele que me buscar terá um relacionamento eterno comigo. Se ele diz isso na palavra dele, que nós devemos buscá-lo para um relacionamento eterno com ele, isso é verdade no casamento. Se ambos, os cônjuges, desejam a bênção de Deus e buscar Deus no casamento, este casamento tem esta eternidade, a presença de Deus, a bênção de Deus, a solução de Deus para a vida do casal, em todos os sentidos. A segunda coisa que é eterna no casamento: o amor é eterno. O amor é eterno. Agora veja bem que o amor vem de Deus. Foi por isso que João disse, falando sobre o amor, que Deus é amor. O que nós sabemos sobre o amor é o que Deus se expressa e o que Ele permite a nós conhecermos sobre esse assunto. Nós só temos adjetivos sobre amor. O amor é lindo, o amor é maravilhoso, o amor não se ensoberbece, o amor não se vangloria, o amor respeita, o amor perdoa. São adjetivos. Só Deus é, em essência, amor. Nós não somos, em essência, amor. Nós amamos porque Deus nos ama e nos ensinou como. Mas nós só somos capazes de reproduzir aquilo que Deus é na sua essência. Então, por isso é que Paulo, quando escreve sobre o amor, o mais bonito poema que existe, verdadeiro, sobre o amor, ele diz que o amor jamais acaba. Porque Deus jamais acaba. E o amor é Deus. Então, se eu amar com o amor que Deus deseja que eu ame, esse amor será eterno no meu casamento. Percebe? Outra coisa eterna é a palavra de Deus. Quando o casal busca aprender da palavra de Deus, este casal perde sabedoria para viver. Eu vou dizer para vocês, todos nós aqui que estamos casados, eu contava agora mesmo ali para um casal amigo que eu e minha esposa, dia 8 agora, fizemos 33 anos de casados. Talvez a gente saiba como é viver 33 anos de casados, mas a gente não sabe como é viver 34 anos de casados. Nós viveremos ainda este ano. Mas como devemos viver? Olhando para a palavra de Deus, para a gente se encher de sabedoria. Porque ninguém aqui tem solução mágica para o casamento. O que nós temos é uma dependência de Deus. Em que, se o buscarmos, e se nós admitirmos que aquilo que Ele deixou escrito serve para nós, para orientar a nossa vida, a nossa família, então nós admitiremos que a sabedoria que vem da palavra de Deus, ela é eterna. E ela sempre será suficiente no meu casamento, diante de qualquer dificuldade, diante de qualquer problema, diante de qualquer senão, diante de qualquer situação. A sabedoria que vem de Deus, através da palavra dEle, resolverá a nossa vida, resolverá o nosso lar, resolverá os nossos problemas, resolverá o nosso casamento, se assim nós desejarmos. E se assim nós pedimos a Deus. Casamento, meus queridos, é uma construção. Quando nós construímos um edifício, qualquer que seja, ele pode durar algum tempo se nós fizermos certo. Ele pode durar muito tempo, né, se nós fizermos o melhor possível. Mas ele poderá cair em qualquer momento, se nós colocarmos na base, na construção, algo impróprio para aquela construção. Vocês estarão a partir de hoje construindo um casamento. O que vocês vão colocar como material de construção nele? Coloquem força, empenho naquilo que é eterno. Não que devemos desprezar o que é passageiro, mas nós devemos saber que o passageiro, como o próprio nome diz, vai passar. Mas o que é eterno vai precisar de todo o meu empenho. Então, presença de Deus, amor de Deus, palavra de Deus, sabedoria de Deus, todas essas coisas devem prevalecer diante do que é passageiro. Porque o casamento que vocês estão assumindo agora é um casamento que Deus deseja que não seja destruído. E ele não será se vocês construírem usando o que Deus entregou em nossas mãos,
para fazer dele um casamento abençoado e feliz. Que Deus os ajude, que Deus os abençoe. Esse é o meu desejo, a minha palavra, a minha reflexão, tanto para vocês, como também para todos que estão aqui e se encontram casados. Nós não devemos pensar que os muitos anos de casados já nos trouxeram toda a experiência possível. Não. Enquanto vivemos, precisaremos aprender cada dia a viver casados. Que Deus nos ajude nesse intento. Amém? Eu quero convidar então, nesse momento, a entrada das alianças que vão simbolizar, né, o pacto que vocês vão declarar agora, daqui a pouquinho, e vão marcar isso para toda a vida de vocês. Vamos lá?
Levi, você tá tremendo, é impressão minha. Gostaria de convidar os seus pais para que viessem aqui à frente. Nós vamos pôr as nossas mãos sobre vocês, vamos orar. Vou pedir aos padrinhos e madrinhas, fiquem em pé, de onde estão, podem também estender as suas mãos aqui. Na direção dos seus filhos. Peço a todos também, por favor, vamos ficar em pé. Querido, em nome de Jesus, mais uma vez, nós te pedimos a tua bênção, Pai, em favor deste casamento. Pedimos a tua bênção em favor do Levi, da Laís. Cuida, Senhor, do coração deles. Permita, Pai, que eles tenham a experiência de cada dia casados, mas com a sabedoria que vem do Senhor, com o amor que vem do Senhor, com o perdão, com a graça que vem do Senhor. Que eles saibam, Deus, a cada dia como viverem juntos, sendo uma só carne a partir de agora. Nós oramos para que o Senhor venha abençoar esta família, trazendo prosperidade, trazendo alegria, felicidade, trazendo os frutos desse amor para o futuro, os seus filhos, e que eles sejam ricamente abençoados nessa terra, Senhor. E que o testemunho deles, do amor deles, possa alcançar corações, vidas, casamentos, que outras pessoas, que eles sejam exemplo, que eles sejam uma testemunha do Senhor, e que o casamento deles seja considerado um casamento aprovado pelo Senhor. Nós oramos, Deus, agora que o amor de Deus, o Pai, a graça salvadora de Jesus Cristo, Filho, as doces e eternas consolações, intercessões do Divino Espírito de Deus estejam sobre este casamento, sobre este casal, desde agora e para sempre. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém e amém. Pode sentar. Ela tem o costume sempre de presentear o casal com uma Bíblia de uma cor diferente, não é? Branca. Esta Bíblia é branca. Ela simboliza a pureza do casamento, no sentido de que Deus, quando idealizou o casamento, Ele idealizou algo perfeito, algo maravilhoso. Portanto, essa Bíblia, ela deve ser usada por vocês dois, e vocês dois devem fazer o culto doméstico, vocês dois devem lê-la juntos, para que vocês alcancem aquela sabedoria que eu falei, poder, para que vocês tenham condições de fazer prevalecer esse casamento, tá bom? Então nós queremos entregar a vocês esta Bíblia neste momento, dizendo que ela servirá de base para o alicerce da vida de vocês. Ela ficará aqui, depois vocês poderão pegar. Que Deus abençoe vocês, esse é o nosso desejo, como igreja, como pastor, como amigo. Espero que vocês sejam ricamente felizes. Então agora nós vamos acompanhar o cumprimento dos... Ah, tá faltando uma coisa. Eu até vou sair daqui para o pessoal se ajeitar aqui. Falta o beijo cinematográfico, né? Que vai para a exibição pública. Né? Então vamos lá, fique à vontade. Mais uma vez, acho que não valeu, hein? Mais uma vez. Thank you.
I met you in the dark. You lit me up. You made me feel as though I wasn't off. We danced the night away. We drank too much. I held your hair back when you were throwing up. Then you smiled over your shoulder. For a minute I was stone cold sober. I pulled you closer to my chest, and you asked me to stay over. I said I already told you. I think that you should get some rest. I knew I loved you then, but you'd never know it. 'Cause I played it cool and I was scared of letting go. I knew I needed you, but I never showed it. But I wanna stay with you until we're grown old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. I'll wake you up with some breakfast in bed. I'll bring you coffee with a kiss on your head. I'll take the kids to school, wave them goodbye. And I'll thank my lucky stars for that night. When you looked over your shoulder, for a minute I forget that I'm older. I wanna dance. I'm reflected in your face. Senhoras e senhores, vamos receber o casal dessa noite, lindos! Laís e Levi! A todos, primeiramente, né? Nós gostaríamos de fazer um agradecimento, primeiramente a Deus, por ter proporcionado esse dia tão importante para nós, ter conduzido tudo da melhor forma possível. E a gente queria agradecer todos os amigos, familiares que estão aqui. Teve um pessoal que veio de Campo Grande, tem um pessoal que veio de São Paulo. A gente agradece muito vocês ter pegado essa estrada, essa viagem longa para estar aqui com a gente comemorando. Os de Schmidt também, a gente sabe que é perto, mas é cansativo. E que vocês curtam a festa aí. Vamos tomar coca, pode tomar à vontade. E depois pode voltar dirigindo, tá bom? Thank you.
Levi, desejo a vocês toda a felicidade do mundo, amo vocês. Bom, o que eu tenho para falar é que desejo para eles muita sorte, muita paciência, Deus abençoe o caminho deles e cada um respeita o limite do outro, e é isso aí, eu amo eles e tudo de bom. Para os noivos eu quero agradecer pela a cerimônia, a organização, e tudo de primeira qualidade, que Deus abençoe vocês e que seja um exemplo para outros que tomarão essa decisão de casamento, ok? Esse é o meu desejo para vocês. Parabéns, filho, parabéns, Laís, Deus abençoe vocês, muitas felicidades, que Deus abençoe, viu? Desejo da mãe, tudo de bom, beijão, te amo, amo vocês. Laís, Levi, agradeço a Deus pela vida de vocês, desejo que vocês sejam muito felizes, que Deus abençoe ricamente a vida de vocês. Sou muito feliz por vocês participar da minha vida, eu amo vocês de paixão, eu e o vô aqui está sempre disposto, viu, a ajudar no que for preciso, que Deus abençoe. Bom, para mim é um motivo de muita alegria nessa noite de hoje, estar casando a minha filha. Para mim é motivo de satisfação. Agradeço a todas as pessoas que estiveram aqui para festejar com a gente. E eu desejo tudo de bom para ela e para o Levi. Que Deus abençoe. Obrigada. Parabéns para vocês dois. Vocês merecem toda a felicidade do mundo. E essa festa foi muito linda para combinar com o amor de vocês dois. Eu desejo toda a felicidade do mundo, todo o sucesso e que vocês sejam muito felizes juntos. Beijo, eu amo vocês. Levi, Laís, estou passando aqui para desejar para vocês um excelente casamento. Vocês são um casal que eu admiro muito. O Levi, eu acompanho ele desde moleque, pirralho, lembro dele brincando de bola e vejo hoje se transformando no homem que ele está se transformando. E é só alegria. Eu fico muito feliz de ver você encontrou uma pessoa decente, uma garota especial. Que Deus abençoe ricamente esse relacionamento de vocês. Qualquer coisa, nós estamos aí, porque deve há. Que deve é. Um grande abraço para vocês, fiquem com Deus. Valeu. Hoje de manhã, eu e a Sara estava conversando sobre como era antes, né? Que o tio Levi ficava contando piada pra gente, que a gente ia no carro cantando e como que era. E agora tudo passou tão rápido, agora já tá casado. Mano, algumas coisas mudam, né? A gente vai sentir muita falta, mas agora é um novo ciclo. E eu espero que seja melhor do que era antes. Bem, aprendi muita coisa com você. O que eu sempre aprendi foi a ser educado, legal, e que a amizade é acima de tudo. Eu sempre apreciei, sempre quis buscar ser igual a você.
E eu tenho muito, muito orgulho de ver você se casando hoje. Fala, música, tamo junto, tá ligado, né? Então, nessa data, queria parabenizá-lo, porque milagres acontecem, né? Vemos isso hoje. E queria desejar muita felicidade a você e a tia Laís também. Lembro desde pequeno, desde que você contava uma piada pra gente, que eu me gargalhava. Lembro também nossas conversas no carro, e você sempre tão legal com a gente, sempre dava muita atenção. Eu tenho um carinho muito grande por você, tio, saiba disso. Te amo muito, tamo junto sempre, música. Oi, tio Levi, e agora tia Laís. Eu desejo tudo de bom pra vocês nessa nova fase da vida de vocês. Tio Levi sempre foi um tio muito querido, muito presente, sempre nas zoeiras e tomando milkshake de Nutella. E eu sei que agora vai ser muito melhor com você do lado dele. Amamos vocês, beijos. Oi, Levi, eu tô aqui pra dizer que a sua infância não foi fácil. Também não foi fácil pra mim fazer leite pra você todo dia. E aí eu recebi você com pancadas e chutes, falando que queria a mãe. E aí a minha missão passou a ser infernizar a sua infância. E aí com apelidos de Godofredo, e arrancar curativos de machucados, e colocar o pé na frente pra você cair. Não foi fácil pra você. Mas brincadeiras à parte, a nossa infância não foi meio de briga, mas que irmão que não briga, né? E eu quero desejar um feliz casamento para você e para a Laís, que vocês sejam prósperos, sejam unidos, sejam companheiros. E a Mana aqui, apesar de ser um pouquinho chata, ama você. Beijo. Parabéns, Levi e Laís. Que Deus continue abençoando a vida de vocês, essa nova etapa que se inicia agora. Que vocês sejam prósperos e abençoados. Deus abençoe. E é isso. Somos irmãos muito, muito unidos. Deus tem abençoado muito a nossa família. Possamos continuar assim. E amo você. Um beijo. Levi, chegou sua vez, né? Primeiro você ficou na janela, chamando a gente, com ciúme, chutando a canela do nosso namorado. Agora você tá aí. Daqui a pouco vai ser os próximos, né? Mas eu desejo a você muita alegria, muita felicidade. Seja muito feliz. Você tem tudo pra ser. Onde você vai, todo mundo gosta de você. Você já prosperou tanto no, não só em casa, no serviço, agora no casamento. Deus vai abençoar com certeza. Tudo de bom pra você, nós te amamos. Laís, Levi, a mamãe quer dizer que ama muito vocês, tá? Que eu desejo que vocês sejam muito, muito, muito felizes. E que esse amor que uniu vocês permaneça para o resto das suas vidas, tá bom? Beijo, fica com Deus, meus amores. Levi, Laís, que Deus abençoe ricamente a vida de vocês. Tô eu e a tia Andréia na torcida para que vocês sejam assim, ó, simplesmente felizes. Que Deus possa estar sempre do lado de vocês. Que vocês realizem todos os sonhos, até aqueles que de repente vocês não sonharam ainda, tá bom? Tio ama vocês e foi um prazer, foi um privilégio poder ver vocês dois no altar hoje. Palavra simples, mas muito importante. E que vocês sejam sempre sábios. Que a Laís possa estar sempre do seu lado, tá, Levi? E você também, sempre do lado dela, tá bom? Um beijo grande meu e da tia Andréia. Beijo, meninos. Amamos vocês, tá? Um beijo. Amor, queria deixar um recado pra você, uma mensagem aqui, no final da nossa festa. Queria dizer que foi muito especial tudo que a gente passou, desde o começo, nosso começo de namoro, um pouco conturbado, mas sempre confiando em Deus, você sempre lutando por nós também. Agradeço muito por isso e sou muito grato a Deus por tudo que a gente passou, porque fez a gente amadurecer, fez a gente crescer, fez a gente ser quem a gente é hoje. E eu te amo muito e espero te fazer feliz pro resto da vida. E conta sempre comigo, você é a mulher da minha vida, eu te amo. Bom, amor, pediu pra eu deixar algumas palavras pra você, mas sinceramente
agora tá fugindo um pouco, mas eu queria te agradecer por esse dia, por ter me proporcionado não só esse dia, mas como todos os anos que eu passei com você, foram todos lindos e de muito aprendizado. É, mal posso esperar pelo que a gente ainda vai viver junto e eu te amo muito. Games, are we too grown to play around, young enough to chase, but old enough to know better? Are we too grown to change, are we too grown to mess around? Oh, and I can't wait forever, baby, both of us should know better. If I'm not gonna make it.